eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito bacana e muito top. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando mais uma alternativa para a gente estar faturando uma grana. É, exatamente, glitch de dinheiro, duplicação massiva, tá? Com placas limpas, um carro, eu diria, a cada um minuto ou até menos depois que a gente estiver bugado, tá? É, recentemente eu trouxe uma última duplicação que o amigo fazia lá no cassino com o Job Link. Porém, tá, galera? É, eu disse que só dava para fazer lá no cassino, tá? O esquema agora é quase que o mesmo glitch, porém a gente pode fazer em qualquer lugar do mapa. Exatamente. Então, siga o tutorial comigo, porque vai valer tanto para o PS4 quanto para o Xbox One e para o PS5 também, para quem tiver o console aí, ok? É, a tônica do glitch vai continuar sendo a mesma, tá, galera? Para todos os glitches de duplicação massiva, tá? Olha só, vocês podem duplicar aqui no complexo, tá? Pode duplicar aqui no cassino, ó, são várias, né? É, pode duplicar também aqui na Arena War e pode duplicar aonde eu vou estar fazendo aqui no nosso fliperama. Exatamente, como eu disse, a tônica do glitch será sempre a mesma, pelo menos por enquanto, né, galera? É aquele esquema de estar duplicando. O que está mudando mesmo é só a maneira de bugar, ok? Só a maneira de bugar. Então vamos nessa aí, porque agora eu vou mostrar a parte do amigo, que é simples também, não tem mistério. Ele vai adicionar, tá, galera, um job link lá na Social Club, tanto para o PS4 quanto para o Xbox One, ok? Só um detalhe, para quem tem, aqui ó, eu vou deixar, é esse job link, tá, galera, que chama agora Coffee, exatamente, Coffee. É um novo job link, diferente do que eu já tinha trazido aí. Eu vou mostrar o porquê que ele é diferente, ok? Então, eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado. Para a galera do Xbox, vai continuar o esquema de estar bugando lá na recepção do cassino. Ainda continua funcionando para o Xbox One aí, tá, galera? Então, vamos lá. Olha só a parte do amigo aqui. Eu vou estar fazendo a parte do amigo aqui também. Então, o amigo, obviamente, precisa ter também aqui a Penthouse, né? E aqui, ó, o serviço Coffee, que ele já adicionou, ok? Bem aqui, ó, tá? Veja a diferença desse job link, galera. Ela não está no centro ali, ó, da mesa do telefone. Ela está mais à esquerda da mesa. Então, eu vou mostrar o porquê. Por quê? Olha só, quando ele se aproximar aqui da mesa, tem ali a opção de acessar o serviço e aqui do lado tem pressione seta para a direita para acessar o serviço do telefone. Exatamente, então primeiro ele vai acessar o telefone e automaticamente ele vai pular para cima do job. Olha só, ele vai colocar a setinha da direita. Vamos lá, ele já pulou, tá? E automaticamente ele pega o telefone, ele vai solicitar o serviço do valet. Hello, vem sir. Aqui How can I be of help na today? Garagem e seleciona qualquer veículo. Assim que ele colocar o telefone no gancho, ele conta 2 segundos. Ó, 1, 2, setinha da direita, ok? E aí ele já vai estar caindo no limbo. Ou seja, já está bugado. Lembra do serviço que eu tinha falado, né, do glitch, que esse serviço só serviria aqui para o cassino? Pois é, a mudança agora é essa. O que que o amigo vai fazer aqui? Se ele entrar em qualquer veículo, ele desbuga, tá, galera? Ele desbuga. Então,
ele vai em uma missão que esteja próximo ou do complexo, se você estiver fazendo no complexo, ou no cassino, né? Nem precisa, porque ele já está aqui, ou na Arena War. No meu caso, eu vou estar duplicando aqui no fliperama. Então, ele tem um job aqui bem na porta do meu fliperama, mas poderia ser essas outras missõezinhas aqui também do lado, tá? Basta ele selecionar com o quadrado e ele vai subir para este lobby, galera. Exatamente. Ele está fazendo um teleporte sem desbugar, porque se ele entrar em qualquer veículo, ele desbuga. Já disse isso aí anteriormente, ok? Bom, ele chegou no lobby, ele vai ficar travado no lobby, em frente ao meu fliperama, ou as demais instalações aí. Olha só. Agora, voltando para minha parte, tá, galera? Eu já estou aqui na porta do meu fliperama, vamos lá, que eu vou mostrar agora a minha parte. Olha só, eu vou apertar o Option, GTA Online, Serviços, Jogar Serviços, criado pela Rockstar, Missões, e vou subir para o Serviço Titânico. Vamos ficar agora no lobby, obviamente, e vou ficar ao ponto de sair do lobby, bolinha ou B. Olha só, vou ficar aqui. Agora vou mostrar a parte do amigo de novo. Olha lá, o amigo está preso no lobby, né? Então ele aperta o Option, GTA Online, vem aqui em Jogadores, vai me procurar, né? Óbvio que nós estamos na sessão juntos, ok? E vai se juntar-se ao jogo e vai ficar neste alerta. Assim que ele ficar neste alerta, ele me avisa e eu confirmo para sair do lobby. Olha só, a minha parte, saí do lobby, ok? Já estou em terra firme, eu aviso ele e ele confirma aqueles alertas. Olha só, ele já confirma o segundo alerta, ele vai para as nuvens e retorna aqui na frente da minha do meu fliperama ou nas demais dependências aí que a gente está fazendo, ok? Então ele já está aqui, bugado, teleportado, né? Mais uma facilidade para a gente estar duplicando em qualquer dessas instalações que eu mencionei, porque no anterior não tinha como, né, ele locomover. Então aqui eu vou solicitar agora o meu centro de operações móvel. A partir de agora, a tônica desses glitches de duplicar massivo com a ajuda de um amigo será sempre a mesma, tá, galera? Não mudou absolutamente nada, ok? Precisamos ter o veículo que você quer duplicar dentro das instalações, né? Por exemplo, no meu caso aqui é no fliperama, tá? Vou estar como motoclube, vou solicitar aqui qualquer moto de dois lugares, então eu vou solicitar aqui uma Sanches, ok? E em várias garagens que vocês quiserem, precisa ter várias Fágios, menos no motoclube, ok? Essa é a tônica de sempre, tá, galera? Não tem necessidade, não tem outra maneira da gente estar fazendo isso aqui. Olha só, então eu solicitei uma Sanches, tá? Não se esqueça de vir no menu de interação veículos e colocar acesso a passageiros, tá? Porque se ele entrar no motorista, ele desbuga. Olha só, ele já está lá no passageiro da minha moto. Eu vou me afastar um pouco. E aqui seguimos com o mesmo esquema. Abro o menu de interação, venho em motoclube, solicita a Fágio que esteja dentro de qualquer garagem, menos no motoclube. É massivo, com placas limpas, é dinheiro em caixa que a gente está fazendo, né? Porque vocês podem duplicar, por exemplo, a garagem executiva inteira, 60 veículos, tá, galera? Numa tacada só, porque é massivo, com placas limpas. Então eu entrei dentro do meu fliperama, tá? Aqui tem que estar o veículo que você quer duplicar. A gente sugere sempre o Ice Futuraço, que é o veículo, né, de maior valor, mesmo sendo a cópia. Veja que eu tenho uma placa personalizada, não precisa, é só para mostrar que vai pegar a placa daquela Fágio ali. Então eu vou encostar o veículo aqui, ó, próximo à porta de saída, saio do Ice Futuraço e vamos procurar, ou melhor, vamos pegar, né,
qualquer veículo, pode ser uma moto, pode ser um veículo comum, enfim, não importa, tá, galera? É simplesmente para a gente estar bloqueando as portas. Para quem já está acostumado a fazer esse tipo de glitch, não terá nenhum problema, porque já tem bastante tempo que funciona essa tônica de glitch para estar duplicando dessa forma. Como eu disse, só está mudando mesmo a maneira de bugar, ok? Infelizmente, as portas estão sendo fechadas pela nossa madrasta. Chego aqui, triângulo ou Y, para saber se estamos spawnando dentro do ICE. Estou, então eu saio, venho aqui agora, fico aqui ó, em cima do cursor para sair, X e triângulo ao mesmo tempo, ou Y e A para quem é do Xbox One, juntos. A gente tem que sair aqui fora com o veículo, ok? Olha só, agora eu vou até a traseira do Com, antes peço o amigo para descer do veículo, presta atenção no amigo lá descendo da moto, desceu, já vai pegar a placa da primeira Fágio, duplicando com placas limpas, é o melhor de tudo, né, galera, porque a gente não cai, não tem o risco, né, de cair no limite diário da Rockstar aí por placas repetidas e placas sujas, tá? Eu já trouxe alguns glitches com placas sujas, mas isso já tem muitos anos, tá, galera? Então, a partir daí que a gente sabe que isso não é um glitch bacana, eu não trago glitch com placas sujas nem placas repetidas, tá, galera? Justamente para preservar a comunidade, né, para que não caia nessas ciladas aí que tem muitos aí. Olha só, já aproximei o veículo do amigo, ele entra novamente ali do lado do passageiro e é para fazer massivo, um carro atrás do outro, tá? Olha só, não dá nem um minuto, né, galera, para a gente estar duplicando depois que a gente já está bugado. Solicito mais uma vez uma Fágio, né? Olha só. E voltamos novamente para as nossas respectivas instalações, seja ela fliperama, seja ela complexo, seja ela Arena War, seja ela também o cassino, tá? E é só repetir isso aqui infinitas vezes, tá? Ou centena de vezes que vocês quiserem, tá? É um dos melhores métodos que tem pra gente estar duplicando massivo, né, galera? Infelizmente os glitch solos estão difíceis, mas tem um funcionando, tá, galera? Vou trazer também em breve aí para vocês, muita gente em dúvida, ok? Olha só, então eu vou duplicar somente esses dois mesmo para dar o exemplo e mostrar que funciona perfeitamente as maneiras de estarmos bugando. Olha lá, o amigo vai sair do veículo novamente e já vai pegar a placa da segunda Fágio, ok? Então é isso. Façam muita grana, não vendam mais de 2 ou 3 veículos por dia e nem mais de 7 veículos no intervalo de 31 horas reais. Não é hora do jogo, tá, galera? É horas reais, ok? Siga essas normas aí da nossa madrasta para que vocês não sejam punidos, tá bom? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.